Televisa presenta. Eres como el sol que hace brillar hasta la luna. Cuando estás feliz, como tu risa no hay ninguna. Carita de ángel, sonrisa de cristal. Carita de ángel, quisiera adivinar cómo es que haces tú para lograr que el mundo gire al ritmo de tu corazón. No te imaginas cuánto es que te quiero yo. Carita sei disso, Dulce Maria. Eu estou sozinho no mundo. Pra que me interessa trabalhar? Pra quem ia fazer? Ah, pra dar uma grande alegria pra mim. Ah. Eu gosto de ver você assim com a cara limpinha e com esse cheirinho gostoso. Ah. Eu queria que as pessoas, em vez de dizerem, olha, lá vai o Hipólito, aquele beberrão. O beberrão? Mãe. Eu queria que dissesse, olha, lá vai o Hipólito voltando do trabalho. Foi teu pai que mandou você dizer isso pra mim, não foi, menina? Não, são coisas que pintam na minha cabeça. Oh! Sabe o Pascoalzinho, o jardineiro lá do meu colégio? Fui eu que arrumei o trabalho pra ele. Ai. A Neuza também, uma moça que trabalhou lá na minha casa. Eu que arrumei. Eu sou uma grande conseguidora de trabalho. Mas vai ver que você não quer trabalhar com meu papai porque você acha que ele é muito brigão. Brigão? Você pensa que ele é um chefe mandão? Ah. Feio e que vai te pagar pouquinho. Como é que acha que eu vou pensar isso? Não. Olha, mas o meu papai é tão bonzinho. Você viu como ele é lindo? Ah. Até parece um artista de TV. Seu Luciano, o que está fazendo aqui? Deixei ele sozinho. Foi um pedido da minha filha. Ela queria falar com o Hipólito de homem para homem. Parece que quer dar um conselho. Dar um conselho? Enfermeira, estou me acostumando a aceitar o bom senso da minha filha. Uhum. Melhor assim, seu Luciano. O meu papito pode te arrumar um trabalho com um bom salário. E você não ia mais ser chamado de Porto Beberrão. Só me diz uma coisa. Você não se ofende quando eu falo Beberrão? Sempre me chamam assim. E é o que eu sou. Se você tivesse uma neta como eu, você não ia trabalhar pra ela? Deus sabe que sim. Então a gente pode brincar que eu sou sua netinha e que você trabalhava pra me sustentar. Netinha. Eu já acreditava em você, mas agora, sabe, eu tô muito orgulhosa também. Ah, minha filha. Eu estou perdido para sempre. Me dá medo aceitar o trabalho dado pelo seu pai e faltar um dia de serviço porque tô de porre, viu? Não, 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 obrigado, obrigado. Por que se preocupar comigo, se eu sou um bêbado? Politinho, por que você tá chorando? Pelas recordações. Eu não tenho um irmão, nem um amigo. Todo mundo sempre me deixava de lado, como um cão raivoso. Os meus filhos me abandonaram, mas agora, na minha idade, com os meus vícios, ressuscitam. O meu anjo da guarda. É muito triste essa história que Cecília nos contou. Ninguém acreditou nele. Só mesmo a Dulce Maria acreditava que o Hipólito iria devolver o dinheiro. E apesar de não poder trazer pessoalmente, porque passou mal, ele mandou por uma enfermeira. Isso demonstra que apesar de ser um homem entregue ao vício da bebida, tem nobres sentimentos. Mais uma vez, minha bonequinha não se enganou ao julgar um desconhecido. É mesmo.
Dulce voltou a nos dar uma grande lição de humildade e de confiança no próximo. Não chora não, Hipólito, que eu sinto um frio na minha barriga quando eu vejo a sua cara assim, toda tristinha. Ai. Dulce Maria, está na hora de ir. Papito, o Hipólito está chorando. Ai, eu daria minha vida para ter uma netinha como a sua filha. Me ajuda, papito. Ajuda a fazer o Hipólito aceitar o trabalho. Ninguém pode me convencer. Eu não tenho mais forças para lutar. Para mim já é tarde para tudo. Hipólito, se mudar de opinião... Aqui está o meu telefone. Me ligue ou passe lá em casa. Tchau, palitinho. Tchau. Tchau, gatinha linda. Ai, ai. Que Deus te abençoe. Deus te abençoe. Valeu pelo empréstimo que você me fez. E valeu pelo empréstimo que você me devolveu. Tá, filha. Vão com Deus, anda. Vão, vão com Deus. Aqui estão as flores que a Dulce lhe trouxe. É, dona enfermeira, podia me arranjar uma bebidinha? Enquanto estiver internado, não pode beber. Fica um segredo só entre nós dois, ora. Faça um esforço, seu Hipólito. Esqueça da bebida. O senhor não está sozinho. Agora encontrou a Dulce, que é uma boa amiga e lhe quer bem. Entre os animais mamíferos que alimentam as suas crias com leite, há alguns tão grandes como o elefante e outros tão pequenos como os ratos. Dulce Maria, você que está tão entretida conversando com a sua colega, fique de pé. Esta é uma lebre. Segundo a forma que ela alimenta os filhotes, qual a sua espécie? Como ela dá para eles muita papinha, é um animal papigeiro. Tão rindo de quê? Aqui não tem palhaça, não. Tão rindo de quê, hein? As lebres não comem papas? Silêncio, silêncio. Todas podem sair pro recreio, menos Dulce Maria. Por que passou toda a aula cochichando, em vez de escutar o que explicava? Eu estava contando pra Joana que hoje a minha mamãe Cecília vai me levar lá na Cruz Vermelha. Claro, porque você rachou a cabeça de tanto estudar e precisa ser consertada. Não, vamos visitar o Hipólito. A minha mamãe quer conhecer ele. Hipólito, Hipólito, peço atenção. Escuta e atende por esta ocasião. Por isso, peço atenção. Boa tarde, enfermeira. Boa tarde. Onde está o senhor Hipólito? Ele já foi embora.